Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. O atacante Darius Lewis, de 22 anos, nascido em Trinidad e Tobago, um pequeno país no Caribe, realiza exames médicos no Botafogo para reforçar a nova equipe sub-23 alvinegra, informa o jornalista Pedro Albuquerque. O jogador estava no FC Tucson, dos Estados Unidos, mesma liga em que atuava o colombiano Dylan Talero, anunciado como reforço para o sub-20 do Botafogo por John Textor há cerca de 2 semanas. Darius Lewis, que tem dupla nacionalidade, também é norte-americano, atuou também na base do Philadelphia Union, que disputa a Major League Soccer dos Estados Unidos, e no CAI Klaksvík, das Ilhas Faroé. Ele tem 1 jogo e 2 gols pela seleção trinitina. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.